Estamos nesse momento tão especial de mudança planetária. A nossa viagem na Índia e a nossa próxima viagem ao Mount Shasta em duas semanas é para que nós possamos ancorar as energias que vão estar entrando no planeta de 25 a 31 de julho, onde na energia do calendário Maia nós todos teremos a possibilidade de transmutar todas as cargas do passado, todas as bagagens extras e realmente reorganizar a nossa sintonia através do nosso propósito, na energia da nossa força, da nossa maestria e da nossa iluminação. Como nós tivemos, foi uma viagem maravilhosa, mas muito rápida, um calor muito grande, e nós tivemos esse tempo incrível, né, da Lakshmi. Então, o Sanjay pediu para a gente hoje compartilhar com vocês o Vibhuti que eu trouxe. O Vibhuti é a cinza materializada. Em cada templo sagrado principal, eles têm o Vibhuti. Eu pensei que só o Saibaba tivesse Vibhuti, mas eu descobri no ano passado que o templo de Muruga também tem Vibhuti, porque a gente trouxe o Muruga, e agora na Lakshmi também. Então, eu comprei um pacote bem grande para a gente poder estar compartilhando. Não achei que fosse já nessa primeira semana, mas o que é muito bom, porque assim a gente ancora, né? Ainda toda a energia e toda a irradiação. E esse mantra significa: eu me rendo à Mãe Divina. Lakshmi, a deusa da prosperidade, da fertilidade, da energia feminina. E o rapaz que incorpora essa energia, as deusas, ele se chama Saktiyama. Ele está com 30 e poucos anos de idade. Ele tem um trabalho espiritual desde os 16 anos de idade. Esse templo que a gente foi tem só 7 anos construído. E é todo em ouro. É uma loucura, o que tem de ouro. E eu mandei o link para vocês verem. Tudo que é dourado é ouro. É ouro, maciço, 24 quilates. Não é folhado, é ouro maciço. E o caminho, que é uma estrela de 6 pontas, que tem 1 quilômetro o caminho para dar a volta inteira no templo, a gente caminha embaixo de um local coberto, mas todo encalhado em madeira, aquelas madeiras chiques, que eu não sei como é que chama. Cedro. Cedro. Com todos os símbolos principais dos animais de poder das divindades da Índia. E ele é a personificação de Sarasvati, a energia da força de Lakshmi e a energia da sintonia da grande mãe divina, a luz maior do poder de Deus. Então, impressionante. Nós fomos lá às 3 horas da tarde no domingo, lotado, umas 500 pessoas, né? Estava realmente lotado, foi muito forte, muito especial. Quer dizer alguma coisa, Gil, antes da gente começar a rezar mesmo? Não, eu acho que o poder, claro que não existem palavras para descrever a sensação de estar lá. Eu até gostaria de ter arrumado uma imagem bem grande do templo que existia, só achei pequenininha, do templo visto de cima, que é impressionante você ver um templo no centro da estrela de 6 pontos, né? É uma coisa incrível. Enfim, mas o que eu tentei muito validamente passar para vocês daqui a pouco foi a sensação, foi o estar lá, foi o entrar nesse templo. Foi eu sentir a energia desse tempo, foi eu absorver essa frequência de luz. Espero que de alguma maneira isso possa chegar até o coração de vocês, vocês possam sentir essa vibração e essa verdade maior que reverbera naquele tempo, que é eu me rendo à Mãe Divina. Quando a gente conseguir verdadeiramente se render à Mãe Divina, a gente vai conseguir expressar o puro amor incondicional, a gente vai conseguir verdadeiramente trazer o paraíso de volta para esse planetinho. E aquilo lá é um pedacinho do paraíso, sem nenhuma dúvida. Vamos fechar os olhos, nos concentrando em nossas corações. Estamos mais uma vez reunidos em nome de Deus Pai Todo-Poderoso para ser a presença de nossos guias espirituais, seres ambientais e natureza, e monstros planetários, membros da grande Rádio Branca Universal. Oferecemos irradiações e bênçãos desse momento à vitória da humanidade para que juntos possamos criar a paz. Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos unidos em vosso nome e servir a luz. Bem amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais e natureza, e nossos planetários e membros da Rádio Branca Universal, que juntos, no compromisso com a nossa verdade, possamos impulsionar as irradiações de um novo tempo, para através das bênçãos da Mãe Divina, possamos readquirir as energias da compaixão, do amor incondicional, da abertura de caminhos, da abundância e da plenitude da luz. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio e da nossa bem-amada Mãe Terra. E que rapidamente juntos possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz planetária. Visualizemos do centro do universo um tubo azul que desce e envolve cada um de nós, na sombra proteção do bem-amado Arcanjo Miguel. Na ponta de nossos pés, plataforma de luz violeta, que transmute e purifica tudo em nós à nossa volta, que não seja harmonia, equilíbrio, paz e luz. Visualizemos ao redor de nossos corpos um grande arco-íris, azul, dourado, rosa, branco,
se expanda e envolve a humanidade. E vamos abrir nossos corações como um grande sol rosa na chama do amor, irradiar amor incondicional ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra, água e éter, a todos os reinos tridimensionais e planetários, a todos os seres de luz. E visualizemos a nossa frente para a Terra na chama rosa do amor incondicional, e nós invocamos pelo poder da Mãe Divina, para que na luz do amor incondicional desperte sobre todo o inconsciente coletivo da humanidade as energias de perfeição, união e radiação máxima da maestria e da vitória na luz. E presentes. Salto o Senhor, possa passar a mão dos seus vasos, da força do amor incondicional, ciência para todos os reinos, através da fé, a energia crítica da perfeição. Que nesse momento de escolhas possais ser a irradiação que retorna ao sagrado, para que todos os reinos descortinem a força da harmonia, manifestando assim o processo da verdadeira iluminação. Os olhos acima de vossas cabeças, um grande sol, adorado dos júbilos, abençoa, para que a força da vossa presença crítica possais buscar as irradiações maiores de poder que traz a unidade através da força da vossa vitória na ascensão. Em nome de vossos guias espirituais, salto o Senhor, possa passar a mão dos vossos presos, quatro coisas, eu sou pena branca em vós. Amados, visualizeis a vossa frente por uma terra transpassada numa grande rosa rubi dourada que se expande movendo a humanidade, para a partir do amor devocional todos os reinos encontrem a força da absolvição. A absolvição de tudo aquilo que não condiz mais com as energias do tempo agora. Vivenciais o momento presente. Na luz do silêncio, reencontrareis o mergulho constante e o fortalecimento da vossa fé. E assim estareis cada vez mais alicerçados nas irradiações que trazem o poder, para que a luz do propósito divino possa manifestar as irradiações de equilíbrio e para que todos os seres descortinem a chama da verdadeira sintonia da unidade compassiva, para que todos possam ser testemunhos vivos das irradiações que retornam no sagrado através desse momento de iluminação. Na chama de vossos corações, reencontrareis o poder do vosso livre-arbítrio. Na sintonia do vosso propósito divino, iluminareis tudo que não condiz com esses momentos de mudanças, para que todos os seres estejam cada vez mais próximos e condizentes com as irradiações que vibram. A chama da unidade, o amor incondicional, a perfeição da vida e o processo da verdadeira transformação. Através de vosso santo ser crítico, emudareis as irradiações maiores que alimentam as irradiações do vosso amor compassivo, para que na chama do perdão e no poder da vossa mente possais reencontrar as irradiações maiores da verdadeira sintonia da iluminação. E assim vereis que tudo aquilo que está diante de vós é a irradiação que reflete escolhas do passado, e que neste momento devereis focar a vossa atenção no momento presente, para que na luz desse instante sagrado possais precipitar a luz, precipitar o amor, precipitar o milagre, precipitar a força da prosperidade e as bênçãos maiores da perfeição. Todas as divindades femininas têm o propósito de trazer a chama que neste momento comunga os preceitos do compartilhar da luz do amor, pois somente o amor incondicional é o bálsamo que reúne, mantém, fortalece e vivifica todos os seres encarnados a manifestar as energias que se erguem diante do propósito crítico da vitória. E assim vereis que todos os reinos deverão estar próximos da chama da consciência, manifestando os alicerces maiores da união e fortalecendo os vínculos críticos com a verdadeira luz da sabedoria. Então que possais aproveitar esses momentos de mudanças nas irradiações das bênçãos de Lakshmi, uma face da irradiação da energia da deusa, para que na luz daquilo que sois possais personificar as irradiações do ilimitado. Pois vós sois seres ilimitados em corpos dimensionais, e vossa alma é responsável por ancorar as bênçãos maiores, magnânimas das energias da vossa verdadeira força do poder, para que possais continuar reobservando vossas vidas e centralizando as energias maiores da vossa espiral de luz, que mais uma vez aciona, manifesta, conduz e equilibra vossas vidas, para que possais continuar sendo testemunhos vivos às irradiações maiores que reescrevem um novo direcionamento através da vossa luz. Na maestria do vosso propósito, reencontrareis o alicerce da vossa paz. Na sintonia do vosso livre-arbítrio, reavivareis as energias maiores desse tempo. E nas sintonias de vosso poder, potencializareis as irradiações maiores que renascem, para que na luz do vosso próprio potencial em reorganizar as vossas energias, possais continuar condizentes com as forças que determinam um novo caminho através da iluminação. A partir de todos os tempos vívidos de vossa bem-amada Mãe Terra, o chamado da luz retorna, para que todos os seus filhos ouçam o alento maior do coração e emoldurem a energia que traz a força que preconiza a irradiação do verdadeiro renascimento, e para que todos os seres fortaleçam a luz do livre-arbítrio e as energias maiores que reencontram o alicerce máximo da verdadeira paz. Que possais, então, buscar as energias que se erguem, e diante do propósito em servir a força que alicerça o amor, possais continuar concebendo as irradiações maiores da vossa harmonia, reequilibrando vossos corpos, moléculas, células e átomos, e atingindo a chama que renasce através de cada alvorecer. É de vital importância que possais manter vossas atenções no momento presente, pois esse é o único tempo que existe, o agora. Vosso passado já ocorreu e o futuro ainda não chegou.
Quanto mais vossas energias e atenções estiverem centradas no instante sagrado e no momento presente, maiores serão as graças, milagres e energias e bênçãos do bálsamo maior da verdadeira chama do amor incondicional, para que todos os reinos compartilhem as energias de fé, reequilibrem a força do amor e manifestem através da paz a sintonia que eleva a energia da consciência humana, para que todos possam conceber as irradiações maiores da sintonia da manifestação da comunhão de novas energias e de novas irradiações. Através da fé de vossos corações, manifestareis o alento da vossa paz. Na sintonia que busca a energia da eloquência que ancora o propósito divino, assim reencontrareis as forças que são o alicerce maior da vossa sabedoria. E na luz do vosso discernimento, reequilibrareis vossas energias e vossas vidas, manifestando apenas através da prática da devoção a luz, o amor e a verdadeira redenção a Deus Pai e Mãe. Na luz da vossa consciência, reencontrareis o bálsamo da unidade e na certeza que o caminho traz a vitória, permanecereis centrados nas energias da vossa fé. É momento de unir forças nas irradiações do silêncio e na sintonia de vossas intuições, pois somente no caminho da intuição a humanidade deverá descortinar as irradiações verdadeiras para que possa continuar cada vez mais próxima da chama da verdade, trilhando as energias que trazem o bálsamo do equilíbrio e manifestando através da luz da harmonia a sintonia que retorna no sagrado para que todos os seres possam estar próximos da luz divina. Nesses momentos de glória, através da luz da presença eu sou, reconhecereis a chama que flameja a sintonia do amor. Manifestareis as irradiações da vossa entrega à vossa alma. E assim sabereis que a vossa divindade, a luz da presença eu sou, através do fortalecimento do Atman, na luz da vossa alma, é a irradiação que reconhece Deus, Pai e Mãe, como poder ilimitado em vós. E assim todas as vossas células são inteligentes, criam, cocriam, manifestam, absorvem e se expandem através da expressão máxima que neste momento reaviva todos os reinos a manifestar as energias que ressurgem através da glória maior da onipotência da unidade, onde todos deverão ser devotos da força da presença eu sou em ação. É chegado o momento da humanidade se despojar de tudo que não mais condiz com esse tempo de luz. Então, que possais colocar as vossas tensões centradas na chama do vosso livre-arbítrio, manifestando através da âncora de vosso coração a chama da vossa sabedoria, reconhecendo através do poder da vossa vitória a luz da vossa verdade e reformulando vossas energias através da verdadeira sintonia do amor compassivo. E assim estareis aptos a ser testemunhos vivos das energias que são o reconhecimento único da luz, da plenitude e da abundância, para que possais continuar atraindo e abraçando as oportunidades ímpares das irradiações que reconhecem o poder da fé através da chama que é a sintonia única do processo da verdadeira transformação. Nesses momentos de mudanças, que possais continuar atingindo as energias de vossos corações e no fortalecimento de vosso livre-arbítrio, que possais atingir as irradiações que renascem no total potencial da manifestação da união de formas-pensamento. E vereis que todos os reinos estarão diante do propósito divino, alicerçando e alimentando as sintonias que são a expressão viva da unidade divina através do fortalecimento de vossos caminhos únicos nas irradiações do mais puro amor incondicional. A frequência da vossa luz está cada vez mais sendo ancorada nas energias de vossas decisões. A felicidade é uma decisão, bem como o poder da abundância é outra decisão. Que possais decidir aceitar a abundância, a felicidade e a saúde. E assim vossos corpos e vossas mentes ancorarão essas vertentes e essas energias e farão com que vossas novas realidades atraiam os fortalecimentos deste novo caminho através do propósito maior da maestria de Deus Pai e Mãe, para que todos os seres vivam as energias da presença e o som em corpo dimensional e reconheçam através do altíssimo a luz do potencial maior do renascimento através da sabedoria, para que todos possam ser as energias máximas da consciência através da unidade da vida que neste momento é a força do santíssimo poder da energia maior da verdadeira chama da iluminação em massa. A partir do próximo dia 25 de julho até o final do mês, todas as energias deverão estar trazendo a dispensação crítica do poder do amor, a manifestação da paz, a força que ecoa através de todos os novos horizontes, as energias que flamejam através da luz, a sintonia que ergue todas as irradiações do Santo Ser Crístico e atingem, através do poder maior da magnitude em servir à paz, a sintonia adequada para que cada ser encarnado manifeste e atraia a nova realidade através do poder ilimitado em recriar novo paradigma humano crístico através da luz do próprio coração e da determinação em servir à chama da própria força da presença eu sou. Que nesse momento de glória, através da luz daquilo que sois, possais reconhecer as bênçãos de Lakshmi e todas as divindades femininas. E para que a força do amor retorne, é necessário que possais ter o discernimento necessário para que possais reescolher novamente, servir o vosso poder, servir a vossa mente e a vossa alma, reconhecer através do vosso propósito o vosso caminho e escrever a vossa nova história através da chama da luz.
Visualizeis e aceitai em vossos corações uma grande rosa rubi dourada que se expande hoje covardamente, e que possais elevar vossas mãos para o alto neste momento. Em nome do poder abençoado de todos os seres aqui presentes, consagramos aos chakras as mãos para que possais abençoar e curar, e no poder do livre-arbítrio reconhecer as energias maiores da vossa própria fé sustentada. Que possais colocar a vossa mão direita sobre vossos corações e a mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome do poder abençoado de todos os seres, reafirmamos através da chama da harmonia a energia que protagoniza o poder da iluminação. Buscamos, através da chama da sabedoria, a sintonia que traz o bálsamo e preenche vossa chama trina, para que na luz do poder do Pai, Filho e Espírito Santo, possais reacender as energias que erguem diante do propósito crístico de maestria, para que todos os reinos se reconheçam através da paz, da força que é o vislumbre constante da verdadeira sintonia da co-criação. Que nesse momento de glória possais render graças à vida, e na luz maior do amor incondicional possais estar diante do vosso ser crístico, manifestando o plano divino em vossas vidas individuais e planetárias. Consagramos o vibrante presente, todas as energias, todas as vossas mentes, todas as vossas petições, e que na luz da vossa misericórdia possais reencontrar o alicerce maior da vossa própria energia de alma através da alavanca mestra, da magnitude, da maestria e da iluminação. Amor e luz, eu sou a vossa mãe. Amados filhos, valeceis no alto de vossa cabeça, no momento de volta que se expande, no momento de unidade, a partir da sétima esfera de luz, todos os reinos busquem o poder e sejam a expressão do livre-arbítrio. Nesse momento de transformações e mudanças, que possais continuar próximos de vossos corações, atingindo através da fé a energia que reconhece o poder maior de Deus, Pai e Mãe, como a força da verdadeira lei inescapa, o poder do infinito, a chama do logos planetário, a luz do amor ilimitado, para que todos os reinos estejam diante do propósito do altar do coração, manifestando as energias maiores da própria fé. Visualizeis a vossa frente, para na terra, na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, na transmutação e branco da paz, para que todos os seres rapidamente acelerem suas energias e vibrem através da força constante, irradiação de unidade através do amor e da verdadeira sintonia que transforma todos os reinos encarnados a servir as energias da verdadeira chama que preserva a consciência planetária na iluminação. Visualizes vosso chakra frontal, no canal de luz e outro transmutação, toda a vizinhança, cidade de São Paulo, estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania, Oceanos. Todo pressa nesse momento, em vez de luz, via transmutadores para o universal, todos os reinos passam através do amor incondicional, o reino que neste momento se retorna através da luz e manifesta através dos santos sacrários as energias da divindade, através do propósito crístico, da verdadeira maestria e da ascensão. Visualizeis vosso chakra frontal, no canal dos verdes e mirados de rei da sala, a toda aqueles que recebem a verde da cura, a toda aqueles com hospitais, a toda aqueles que não tem mito, a todos os veios físicos, mentais e virtuais astrais, que todas as forças sendo transitadas na luz, para todos os reis podem buscar através do amor incondicional a chama que revigora o pacto crítico da vossa alma, com a luz da vossa presença eu sou, para que na chama da vossa maestria possais reencontrar a plenitude e a abundância no ato de servir. Amados filhos, é chegado o momento na humanidade de escutar e compartilhar as energias do poder ilimitado, e manifestar a harmonia, o equilíbrio, a saúde e a força da abundância e da plenitude em servir as relações da própria presença, eu sou em ação. Então, que possais praticar a vossa energia do silêncio através da luz que mergulha na vossa alma, sintonizar através da fé a chama que neste momento traz o verdadeiro poder, e manifestar a irradiação criativa, onde todos os reinos deverão se erguer, e manifestar as energias maiores que escrevem o direcionamento máximo do potencial ilimitado, em reacender o fogo de um novo tempo, um novo ideal, através da nossa verdadeira luz. Visualizei todo o inconsciente coletivo da humanidade, dirigentes governamentais do Brasil, pelo novo milênio, transpassados no poder da chama violeta, para que a força da consciência traga a alquimia na transmutação do medo, da violência, do limite, da dor e tudo que não condiz com as leis e virtudes críticas de Deus, Pai e Mãe, o direito às forças maiores da vida retorne, e a luz do respeito mútuo, através das irradiações que neste momento centralizam o poder divino, possam manifestar a unidade, a igualdade e o poder máximo da verdadeira harmonia e da iluminação. Visualizeis todos os países contra o conflito em guerra, transpassados na chama violeta, para que todas as energias sejam pacificamente apaziguadas nas irradiações maiores de iluminação. Amados filhos, que no fortalecimento da nossa fé, através de todas as unidades femininas, possais ancorar as irradiações que perduram, manifestando através do vosso livre-arbítrio a sintonia que une todas as formas vindouras através do vosso ponto interno, na chama maior que reconhece o poder do livre-arbítrio na verdadeira co-criação. Retiramos neste momento o membro universal do vosso bem, espaço e harmonia, e que no fortalecimento de vossas energias, no compromisso com a alma, possais reconhecer a sintonia única no processo da vossa verdade. Amor e luz, eu sou o Senhor. Com muito amor, então, em nossos corações, vamos juntos orar a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz nas mentes dos homens, e que a luz desça a terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra.
do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e seguem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos unidos em vosso nome e servir a luz. Bem amados seres presentes, que na chama do amor incondicional possamos impulsionar as energias de um novo tempo, para que se cumpra em nós a vitória, a maestria e a ascensão. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, pelos noveleiros da nossa bem amada Mãe Terra, e que rapidamente juntos possamos criar uma nova consciência de unidade, respeito e luz. Visualizemos à nossa frente para a Terra na chama branca da paz, ao redor da sala, um círculo branco de luz. Em redor de nossos corpos físicos, um círculo branco para a chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos então respirar 3 vezes, em torno aqui, assim. Muito bom esse mantra, né? Vamos viajar com ele, né? As pessoas que não receberam o Vibhuti, pode vir aqui na frente, por favor, da Lakshmi, que a gente vai começar já o portal de Vênus. Se alguém precisar sair, sai e retorna. Eu não vou nem sair daqui do altar, porque o plano espiritual está todo aqui, então vamos continuar na frequência da irradiação de luz.